momentos assim sempre me fazem lembrar de como eu sou pequena, de como os meus problemas são pequenos, da perspectiva. Com os pensamentos rodando dentro da minha cabeça, que eu me coloco no lugar que tudo se acalma. Nem sempre é fácil lidar com a vida, de tempos em tempos é preciso respirar.